Should I stay or should I go? Come on, so let me know. Should I cool it or should I go? E aí? Bom dia, muito bom dia! Para você que não me conhece, eu me chamo Lutomichi. Vamos que vamos para mais uma dádiva matinal. E hoje eu vou trazer um recado do seu coração para você. Se você deve ir ou ficar. Devo ir ou ficar? Devo insistir ou continuar nessa coisa aí que você está querendo? Tá certo? Para isso, eu trouxe aqui duas opções: elefantinho, elefantinho, todos os ângulos de elefantinho para você. E leãozinho. Todos os ângulos de leãozinho para você, tá certo? Essas fofuras são feitas pela Arroba Turminha de Pano. Se você não conhece, vai lá conhecer que o trabalho dela é maravilhoso, super caprichoso. Isso aqui, na realidade, são banquinhos para crianças, tá? E ela fez aí especialmente miniatura para mim. E eu agradeço demais, tá? Porque meu coração fica muito feliz com essas coisinhas aqui perto de mim. Adoro! Tá certo? Um beijo no seu coração. Arroba Turminha de Pano lá no Instagram. Tá certo? Enquanto vocês escolhem, eu quero agradecer imensamente a todos vocês que visualizam os vídeos aqui no canal. Um beijo grande no seu coração. Tá certo? E se você ainda não se inscreveu, não perde tempo, não, meu filho, minha filha. Se inscreva, venha fazer parte dessa egrégora, venha fortalecer essa egrégora de autoconhecimento através do tarô, porque o propósito aqui é levar um suporte para você crescer, para você estar sempre em voga, estar sempre em alta na sua energia. Tá certo? E para você que comenta, curte, compartilha os vídeos aí, viu? Compartilham os vídeos. Um beijo grande no seu coração. Muito obrigada pela sua interação. Eu fico muito feliz da sua energia por aqui. Tá bom? Para consultas particulares, entre em contato com o meu telefone, que fica o link aí para o WhatsApp direto no descritivo do vídeo, tá bom? E para você que ainda não conhece, vá conhecer o canal de membros aqui do canal. Qual é o propósito do canal de membros? Te dar um suporte maior no seu processo de autoconhecimento. Lá os vídeos são muito voltados para esse processo do autoconhecimento, para te dar um suporte de como trabalhar as suas energias, tá bom? Que mais? Falando em canal de membros, eu quero agradecer a Cláudia Puerta, um beijo grande no seu coração, muito obrigada por participar. Leane Fonseca, um beijo grande. Leane Fonseca, um beijo grande no seu coração. Quem mais? Cami Bezerra, Daiana Cristina. Um beijo grande no seu coração, tá certo? É um prazer ter você no canal de membros. E lembrem-se, tá? Por favor, porque eu adoro ver os selos aí nos comentários. Joga selo nesse comentário, porque eu acho lindo, tá? E eu fico aqui, esse dia eu tava comentando com meu amigo. Eu fico revoltada porque eu não tenho selo para comentar, porque eu quero comentar com meus selinhos. E não tenho, não posso. Com os meus emojis exclusivos aqui do canal para você, tá bom? Então vamos lá, grupo 1, should I stay or should I go? Devo ir ou ficar? Não sei se vou, se fico, não sei se vou, se fico, não, não. Vamos ver qual que é a sua energia aqui primeiro, tá? Vamos lá saber qual que é a sua energia aqui primeiro. Torre! Para entender se você vai ou se você fica nessa coisa aí que você quer, tá? Pode ser relacionamento amoroso, pode ser trabalho, pode ser cidade, pode ser a circunstância que for. Você não sabe se vai ou se fica, se insiste ou desiste. Pense na sua circunstância e vamos lá entender se você fica ou se você não fica, se você desiste. Qual que é a sua energia? Torre, Cavaleiro de Ouros, Dois de Espadas. Imperador. Oito de copas, oito de paus, quero dizer, página de paus e carro. Qual que é o recado do seu coração para você, né? Vamos entender o que você de fato quer, se você quer insistir ou desistir nesse negócio. Porque às vezes você quer insistir, né? Mas tá com medinho. Às vezes você quer desistir, mas tá no ego apegado, querendo insistir na coisa, né? Vamos lá entender, ó. Imperador e força. Vamos lá entender essa circunstância sua aí, se você insiste ou desiste. Insisto ou desisto? Devo ir ou devo ficar? Vou ou não vou?
Avança ou não avança nesse negócio? Vamos lá entender. Vamos lá saber. Should I stay or should I go? Come on, so let me know. Should I stay or should I go? Pois é, né? Não é à toa, não é à toa que você está aí nesse dilema. Não é à toa, tá? Vou te contar o porquê. Para algumas pessoas, eu sinto que aqui o processo é um triângulo amoroso. Você está decidindo se você fica com uma pessoa ou com outra. Para outras pessoas, você pode fazer parte desse triângulo e está decidindo se continua aí nessa expectativa, nessa espera ou não, né? Para algumas pessoas é questão aqui, de fato, de local, né? Pode ser local de trabalho, pode ser local onde você mora. Ou você está querendo mudar para outro lugar e, de fato, você está aí, não sei, should I stay, should I go, não sei, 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 né? Para algumas pessoas é amizade. Tem alguma amizade aí que você está. Não sabe se insiste ou desiste aí dessa pessoa, dessa relação, né? Para algumas pessoas pode ser de fato relacionamento amoroso sem ser, pode ser tudo aqui, tá? Pode ser. O que que eu sinto mais forte aqui? A questão do triângulo amoroso e a questão de local. É o que eu sinto mais forte, tá? Para algumas pessoas, eu sinto aqui também que existe uma questão de você trabalha num lugar onde você já tem uma estrutura e você quer fazer algo que o seu coração quer. Você quer empreender em algo, e você tá aí, não sei se você fica, né? Então, qual que é a sua energia aqui? Torre, Cavaleiro de Ouros, Dois de Espadas, Imperador, Oito de Paus, Página de Paus e Carro, tá? Você está passando um processo aqui para resgatar o que sua alma gosta, para aprender o que sua alma gosta. Você é uma pessoa que tem muita sabedoria, muito poder de ação, muito poder de fazer acontecer, e é tempo agora de aprender a lidar com as emoções, tá? Porque eu sinto que você tem um grande, você fazer com você mesmo, né? Tô falando masculino e referindo ao ser humano, você adapta. Fazer com você mesmo, mas você entende aqui, né? Você entende aqui que você tem que fazer algo rentável, vamos dizer assim, tá? Vamos dizer, eu tenho que seguir essa regra aqui, porque é ela que vai me dar estabilidade, seja no trabalho, seja no relacionamento, seja mudar de país. Né? Eu quero mudar de país, mas eu me sinto segura aqui em volta da minha família. Então, será? Será? Entende? Então, e eu sinto aqui que há um excesso de cobrança da sua parte para consigo, né? Eu sinto que você traz uma grande energia de fazer acontecer. Você tem uma sabedoria de saber fazer as coisas acontecerem, ter estratégia para fazer as coisas acontecerem, mas a vida vem te mostrando, né, que nem só de estratégia e de conquistas vivem o homem. Isso é um ditado, tá? Se adapta ao seu gênero aí, né? Que é preciso ter estratégia e conquistas, mas ter satisfação emocional nesse bolo, porque senão não fica bom, né? E para algumas pessoas você sempre foi bastante aterrado, material, com o pé no chão, né? Fazendo as coisas acontecer. E agora você está no processo de despertar espiritual e tá aí. Hã? Oi? Nunca acreditei nesse negócio? Como assim? Né? E a vida vem te trazendo, te mostrando, né? Que existe aqui aprendizados grandes nessa área, e que talvez você nunca tenha dado valor e agora você está aí se questionando, né? Se vale a pena. Você se enveredar nesta área, né? Seja para trabalho ou não. Mas é um processo aqui de resgatar o que a alma gosta, de libertar o excesso de controle de racionalidade e aprender a dar passos constantes, nessa questão dessa comunicação consigo para entender o que sua alma gosta, né? Devo ir ou devo ficar?
Imperador, força. Página de paus de novo, dois de ouros. Temperança, carro. Rainha de espadas e dois de espadas e três de copas, né? Deixe eu te contar uma coisa. Isso aí que você quer é algo que a sua alma quer, não é ego. Existe aqui uma luta de entender, isso é da minha alma, isso é do meu ego. Eu tô apegada a isso por ego ou por alma? Eu realmente quero isso ou eu tô só querendo isso porque eu quero só conquistar, né? Tem uma energia ariana aqui enorme. Tipo assim, eu quero coisas que despertem a libido, a vontade, entendeu? Mas é preciso entender, né? Que a gente desperta essa vontade, mas a gente precisa nutrir essa vontade, senão ela morre, né? Se você não água da planta, ela morre. E se você água demais, ela morre. Então é preciso amadurecer aqui essa questão para equilibrar essa intensidade, né? Para entender que a intensidade é o seu poder de ação. Então aprenda a colocar isso em doses homeopáticas para se manter constante, entende? Então, seja o que for que você quer ou não quer, que você não sabe se vai ou se fica, é uma coisa que sua alma quer. A sua alma quer isso, né? A sua alma quer isso, é uma coisa que vai te trazer uma estrutura e vai te trazer muita celebração. Mas, as convenções, as regras, a cobrança que você traz em cima de si mesmo, faz com que você questione se isso de fato tá valendo a pena, né? Se isso de fato tá valendo a pena, e eu tenho para te contar que isso de fato é o que sua alma quer, mas é preciso você acessar as suas emoções para entender o como você vai lidar com isso até alcançar, até conquistar, né? Até amadurecer isso para que isso fique bom. Porque pode não estar bom agora e você tá na dúvida. Faça ou não faça, insista ou desista. Mas isso é algo que a sua alma quer e que vai te trazer celebração. E para isso é importante que você lide, né? Você que lide. Você que lide com essa dualidade. Por quê? Porque eu sinto que há aqui um excesso de cobrança onde você fica. Ah, será que isso aqui é porque eu tô apegado, porque minha alma quer, é porque meu ego quer? Ou será que isso aqui é da minha alma mesmo? Né? Se for um relacionamento, eu sinto uma grande conexão com essa pessoa. Mas será que vale a pena eu ficar me desgastando? Isso, me aquilo, talvez, né? É importante você perceber se esse eu ficar me desgastando não é o excesso de cobrança e o controle, né? Que você fica não permitindo que a coisa flua. Ah, mas a pessoa tá com outro e não se decide. Decida-se você o que fazer com isso. O que isso desperta em você para você trabalhar essa questão, né? Porque isso é uma coisa que a sua alma quer. Sua alma quer. E você sabe, né, que você vai ter muita satisfação, mas você se questiona por quê? Porque você não confia no que você sabe. Por quê? Porque tem um excesso de cobrança. Entende? Então, devo ir ou devo ficar, depende de você. Se você entender que isso aqui não vale nada do que eu tô dizendo, que você não acredita que é balela, que a pessoa nunca vai mudar, que a pessoa nunca, não isso, não aquilo, pergunte-se. Se você não está com excesso de cobrança, com imediatismo, querendo um resultado de porque você age, o que é que os outros sejam, né? E perceba o quanto que isso te desperta de emoções e talvez você não queira vê-las para lidar com elas, trabalhar o auto-perdão e a compaixão aqui para conseguir alcançar o resultado que você deseja, seja morar fora, seja estar com alguém. Seja mudar de lugar, seja estar com alguém, seja o que for aqui. É o que sua alma gosta. Agora, tudo aquilo, né, que normalmente é o que a alma gosta, traz resistências, traz desafios que a gente precisa aprimorar, né? Então, aprenda a aprimorar e não a desistir. Aprenda a descansar e não a desistir. Entende? Qual é o recado dos guias e mentores aqui para você? Antes de tirar o recado dos guias e mentores aqui para você, eu vou tirar qual é a tendência disso aí que você quer.
Qual é a tendência? Qual é a tendência? 2 de paus, 8 de paus, 4 de ouros, enforcado, 9 de paus. Cavaleiro de espadas e rei de espadas, né? Qual que é a tendência aqui? A tendência, né? Poxa, não quer ficar, não fica. A tendência aqui, né? O que é importante você perceber aqui? Que por mais tempo que você já tenha dedicado a essa situação, é apenas o começo. Existe um grande percurso aqui para que a coisa, alcance aí a sabedoria, alcance a maturidade, né? Existem questões envolvidas aqui, de espiritualidade, de outras vidas. Nessa coisa que você quer, existe trabalhar apegos a formas aqui, né? Principalmente ao imediatismo, de achar que eu quero e tem que ser agora, para que você consiga ampliar esse olhar e aprender a perceber e libertar isso que te limita, né? Será que eu tenho a capacidade de fazer isso? Será que eu sei fazer isso? Será que eu quero fazer isso? Será que eu posso, que eu devo? Né? Sua alma quer. Agora pergunte o porquê de tanto será? Que medo é esse? Que resistência é essa? É uma crença? Social, espiritual, religiosa, né? Ou é o medo de ser, ou é o medo de ser feliz, né? Ou é o medo de ser feliz? A tendência é avançar. A tendência é avançar se você se dispuser a enfrentar esses desafios, a avançar e te trazer uma grande maturidade, de ver as coisas de uma maneira mais clara, né? De resgatar a sabedoria, principalmente ancestral aqui. Entende? A tendência é avançar nesse processo. Agora eu sinto que pode ser que você corte esse processo, né? Por quê? Porque faz parte, né? Às vezes a gente precisa sofrer mais um bocadinho para aprender o que a gente precisa aprender, né? Às vezes a gente precisa, a alma quer, ainda passar por alguns aprendizados. Então, para algumas pessoas eu sinto que ainda é esse processo aí de repetir um ciclo. As de copas, chakra laríngeo, né? É algo que a sua alma quer e que vai trazer à tona a sua melhor expressão, né? Perca o medo de compartilhar. Perca o medo, que faz com que perca esse excesso, liberta esse excesso de cobrança que faz com que muitas vezes você não consiga dar e receber na mesma proporção, né? Para algumas pessoas tem uma frase aqui, a união faz a força. E a união começa consigo, né? Unindo-se às suas partes aí, aprendendo a se amar. Torre. Para algumas pessoas existe aqui uma forte coisa assim, eu sou advogado, mas eu quero ser agora terapeuta, né? Entenda. Às vezes tem crenças que te limitam e não te permitem entender que você pode fazer as duas coisas. Talvez, se você gosta de advocacia, por exemplo, você pode trabalhar essa questão, as duas coisas juntas, né? Qual que é o recado dos guias e mentores? As de copas, chakra laríngeo, as de ouros, seis de ouros, torre, tá? Ou seja, é importante você entender, né, que isso vai te trazer muitos frutos, uma base sólida. Este é só o começo para te trazer bons frutos, para te levar à abundância, para te levar à melhor expressão de si, tá? Mas para isso é importante enfrentar desafios e integrar as suas partes. Integrar as suas partes, para que você consiga dar e receber na mesma proporção e entrar no fluxo de abundância, tá?
tá? Isso é uma coisa que sua alma gosta. Se você insiste ou desiste, o tarô não vai dizer. O tarô está te contando o que é. E é assim. E se você quiser, trabalhe essa questão. Se você não quiser, repita, né? O aprendizado aí até você estar pronto, pronta de fato, para trabalhar essa questão. Tá certo? Se você ressoou, deixe seu like, seu comentário. Um beijo grande no seu coração. Vamos lá, grupo 2. Sejam todos muito bem-vindos, grupo 2. Vamos lá entender qual que é a energia do grupo 2. Shurasteyo, shurago. Diabo. Dê um porco vivo para eu encher a minha pança. 3 quilos de alcatra com moqueca de esperança. Diabo. O diabo é o pai do rock, é toque, é forte, é rock, diabo. Foi ele mesmo que me deu um toque. Quando Freud explica as coisas, o diabo fica dando toque. O diabo é o pai do rock. Qual é a sua energia aqui, grupo 2? Existe aqui um poder pessoal, uma energia tão forte, né? De predador, de gente assim que, né? Tem muito poder aqui. Existe um poder, né? Um poder pessoal forte aqui. Um poder pessoal muito forte. Como assim? Eu não tô me identificando com isso, não. Que poder é esse? Você tá doida? Ah, mas existe uma grande repressão desse poder, né? Existe uma grande repressão desse poder. Isso aí que você quer. Should I stay or should I go? Devo ir ou devo ficar? Né? O que você quer de fato? O que o seu coração tem para te contar dessa questão aí? Se você vai ou se você fica, seja ela qual for, tá? Vamos lá entender aqui. Olha, Temperança Mundo, Pagem de Paus, 9 de Ouros, 3, 6 de Ouros, Julgamento, 7 de Paus e Rei de Ouros. É só aí, eu tô acostumada a puxar tanta carta que aí só isso eu fico assim, só. Cadê? Cadê? Qual que é a sua energia? Diabo, 4 de ouros, louco, 2 de paus, 3 de paus, julgamento e 6 de paus, né? Você traz aqui na sua energia, você traz aqui na sua energia. Você traz aqui na sua energia, trabalhar, né? Uma questão kármica aqui sua, de vidas passadas, tá? Trabalhar aí o reconhecimento do seu poder. Isso quer dizer o quê? Quer dizer, eu tô gaiata hoje, eu tô uma energia aqui, assim, tem uma energia aqui escrevendo não leio o palco meu. Posso fazer nada, é o que tá aqui. Existe aqui, ó, o que que acontece? Você, antes de nascer aí, né? Você queria, você tava aí num processo de trabalhar coisas, né? Você, passou aqui algumas vidas experimentando, né? Escassez, tá? E você criou uma dificuldade de mudança, de desapegar. Por quê? Porque a escassez, ela traz muito medo, né? Quando a gente sente falta, né? Quando as coisas faltam para nós, a gente trabalha no medo e a gente fica apegado, né? Ai, meu Deus, eu vou pagar essa conta, mas eu só tenho esse dinheiro, e se eu não tiver mais dinheiro? Ai, meu Deus, será que eu vou ter dinheiro para pagar essa conta? Ai, meu Deus, eu fico tão apegada ao problema, né? Apegada a ter o olhar mais voltado para o problema, que eu não consigo nem enxergar as soluções, né? E essa energia de escassez, né?
Para algumas pessoas pode ter sido aqui por questões religiosas, para outras pessoas pode ter sido aqui por questões aqui de ter vivenciado aqui momentos difíceis de fato, né? De guerra. Para algumas pessoas aqui é um processo de evolução no sentido de você. De você ter experimentado aqui. Uma necessidade muito grande de poder, de fama, de sucesso, e quando você alcançou isso, você entendeu que não era nada disso, e é como se você tivesse ficado aí deprimido, deprimida, por entender que você não tem valor, né? Por quê? Porque você associou valor à posse, né? A status, a alguma condição externa, né? E de alguma forma você entendeu aí que você não tinha valor, né? E aí você tava lá, assim, tristinho, tristinha. Eu não sei se você já assistiu aquele filme Soul, da Disney. Se encaixa bem naquela coisa ali da menininha lá que tá vivendo, que ela não quer. Ela não quer. Não quero ir pra vida, não. Eu não quero brincar desse negócio, não, porque é muito não reconhecimento, é muita miséria, é muita avareza, sabe? Tipo assim, não tô concordando com isso aí, eu não quero brincar disso, né? Eu não tenho a capacidade pra estar nessa coisa aí. Isso me machuca, isso me maltrata, eu não quero brincar. Né? Mas como quem manda na história não é você, é Deus, né? Deus falou assim: "Oh, meu amor, deixa eu te contar um negócio. Você tem uma luz maravilhosa. É justamente você que vai levar um olhar diferente para a coisa, entende? Existe aqui, ó, uma capacidade de superação, uma força, uma estrutura tremenda." Aí você fala assim: "Você tá doido? Onde que eu tenho isso? Nada, tem isso nada, não tem nada, tudo isso dói, tudo que eu vivi doeu, eu não quero brincar desse negócio, né?" E Deus carinhosamente, né, te cata aí no, no, nos braços e diz assim: "Não, você, vamos lá para você entender que o negócio é esse." E aí Deus te convence, você fala assim: "Ah, então tá, então deixa eu ir experimentar esse negócio." E aí o seu combinado é vir aprender a resgatar essa essência, a trabalhar esse reconhecimento desse seu poder, né? Hoje nós estamos falando de poder aqui, dá uma beleza. Entendeu? Eu acho que eu já fiz uma leitura, não sei se foi semana passada ou retrasada, com essa energia aqui. Então, você está num processo agora de aprender a alinhar expectativa com realidade, né? E se colocar aí no seu lugar de aprendiz. Aprendiz. Aprendiz de quê? Aprendiz de feiticeiro. Aprendiz. Aprendiz aprendendo a ser Deus, né? Vamos libertar essa energia. No sentido de você achar assim: que arrogância, né? Ninguém chega aos pés de Deus. Todos nós somos, né, um micro-universo no macro-universo. Todos nós temos essa capacidade de manifestar as coisas, né? E você está no processo de reconhecer essa jornada, de aprender a reconhecer o seu poder, a ganhar esta confiança de ter orgulho de si. Né? Existe uma energia aqui muito autodepreciativa, muito autodepreciativa, muito maltrato, né? Consigo, entende? Criando muitas vezes a expectativa de que você vai brilhar, mas é através de alguém ou de algo, de alguma circunstância, né? É claro que a gente sempre brilha através de alguma circunstância, mas quando o propósito é desenvolver essa circunstância e não brilhar, né? Quando o propósito é
se doar com alma e coração naquilo que você quer desenvolver, o resto vem, né? Então eu sinto que você fica aí a voltas, né? Com muita expectativa, sem muita clareza do que fazer, né? E muitas vezes é importante você perceber o quanto o seu olhar está voltado para fora e não percebendo o seu poder de fazer isso acontecer. Isso aí que você tá, não sabe se vai ou se fica, né? Isso aí. E para algumas pessoas, pode ser que você tenha vindo, né? Já numa energia de revolta. Entende? Então, assim, existe uma rebeldia aqui. Existe uma rebeldia aqui. E se alguém falar assim, faz isso, você faz o contrário, sabe? Aquarianos. Existe uma rebeldia aqui, entendeu? Existe uma rebeldia e uma agressividade, né? E talvez você tenha passado aí por muitos processos de reprimir a raiva, de nossa, tudo me irrita, tudo me dá raiva, eu não aguento mais essa vida. Deus me leva logo, eu não sei o que eu tô fazendo aqui, porque eu não aguento gente, eu não aguento isso, eu não aguento aquilo. Existe aqui um processo, né? E é interessante que você perceba, né, o quanto. Aí nós vamos para outro desenho animado, nós vamos lá para divertidamente. O quanto a raiva. A agressividade é importante na sua vida, porque é ela que te mostra o seu poder de ação, é ela que faz com que você haja, né? Porque quando a gente fala em agressividade, né? A gente entende logo o quê? Raiva, destruição, isso e aquilo, aquilo outro. Mas é importante você entender que essa agressividade é a sua, o seu poder de ação, de fazer acontecer, porque existe o lado positivo de tudo, entende? Então, o seu poder de colocar em prática isso aí que você quer, né? Mas para que eu consiga colocar em prática isso aí que eu quero, eu preciso acreditar que eu posso. Entende? Porque talvez você tenha sido julgado, julgada pela sua agressividade em desarmonia e você entenda que você não está valendo nada. Entende? Tá linda essa energia. Essa energia é maravilhosa. Eu nem ligo que o diabo tá aqui, porque muita gente é apegada à imagem, né? Ai, o diabo, lindo, mestre de si, tá? É aquela hora onde a gente vai lidar com essas partes que a gente nega. Porque quando a gente aceita, a gente transforma, aprimora, melhora e vira mestre de nós mesmos. Porque eu sei direcionar minha agressividade pro lado bom. Porque eu sei administrar a minha inveja pro lado bom. Transformando em admiração, eu sei transformar o meu ciúme, que vem da minha insegurança, no lado bom, em autoconfiança. Entende? Entendeu que é momento de renascer? É momento de libertar toda essa crença, essa energia que você criou a respeito de si mesmo e ficar se negando, negando o próprio poder e não se permitindo viver a vida revoltado com as coisas de fora? Relaxa, toma posse dessa fera. Abra suas asas, solte suas feras. Caia na gandaia da vida. Entre nessa festa, me leve com você no seu sonho mais louco. Quero ver seu corpo livre, leve e solto. Para o corpo ficar livre, leve e solto, eu preciso trabalhar essas partes reprimidas. Eu preciso, né? E não fica dando ouvido para os coleguinhas, não fica. Não fica dando ouvido para os coleguinhas, pelo amor de Deus. Não fica dando ouvido para suas crenças, tá? Se for dar ouvido para suas crenças, questione-as. Por que que eu preciso de mim? Por que que isso não pode ser bom? Por que que isso que eu quero está tão cansativo? Né? Para que você consiga de fato entender. Por quê, né? Devo ir ou devo ficar? Temperança mundo, página de paus, 9 de ouros, 6 de ouros, julgamento, 7 de paus e rei de ouros, né? Começa com a temperança, termina com o rei de ouros. No meio, eu tenho quem? Eu tenho julgamento, eu tenho 9 de ouros, eu tenho página de paus, eu tenho mundo. É ruim para você? Não.
né? Não é ruim para você. Isso aqui é do seu destino, inclusive. Mesmo que você não queira, volta. Pode voltar, por exemplo. É um relacionamento, né? É um relacionamento. Aí você vai lá, larga esse relacionamento, vai viver com outra pessoa, vai repetir o mesmo processo, porque você precisa trabalhar isso com outra pessoa e volta para essa. Não adianta fugir, nem mentir para si mesmo agora. Há tanta vida lá fora. E você com medo. Com medo de ser forte. Que você é. Com medo de ser capaz. Porque você é. Você é. Isso aqui, devo insistir ou devo ficar? Né? Por mais que você queira desistir, você não vai. Vou logo dizendo. Por mais que você queira desistir disso aqui, você não vai. Seja o que for. O que eu sinto aqui? Eu sinto aqui para algumas pessoas. Você quer muito se casar. Você quer muito um relacionamento. E talvez você tenha lidado com pessoas que não te reconhecem, com pessoas que não, que estão sempre na defensiva, que se afastam do nada, pessoas que não trazem um reconhecimento, de você para firmar uma relação. E isso pode envolver para algumas pessoas um triângulo amoroso, para outras pessoas você pode nem sequer, né, ter conseguido firmar um relacionamento longo, por exemplo. Né? Mas alguém aí, que provavelmente é essa pessoa que você está perguntando se deve ir ou ficar, esta pessoa de alguma forma ficou. Ela pode não ter ficado, da maneira que você gostaria, mas ela ficou. E você não está se sentindo reconhecido, reconhecida nisso. E você quer ir embora. Ou talvez você já tenha ido, né? Mas, né? Isto é um processo para você trabalhar o seu autorreconhecimento, reconhecer o seu poder, amadurecer. Peguei. Tô brigando com essa mosca aqui o dia inteiro. Amadurecer. E mosca, né? Aqui no mato tem muita mosca, eu tenho que falar a verdade. Tem. E aqui em casa é uma beleza, porque a janela elas acham que pode passar por ali e fica aqui atrás de mim me perturbando. Entendeu? Mas, né, espiritualmente. Falando, as moscas falam muito dessa coisa nossa de ficar alimentando um pensamento negativo, né? Com caca na cabeça. Liberta, tá? Então, de alguma forma, essa pessoa não foi. E de alguma forma, essa pessoa te reconhece. Mas talvez o reconhecimento dela não seja o suficiente, sabe por quê? Porque por mais que essa pessoa faça, por mais que essa pessoa queira, por mais que essa pessoa reconheça, você não acredita. Por quê? Porque você não reconhece. Se eu não tenho reconhecimento em mim, por mais que alguém diga que eu tenho poder, eu não acredito. Por mais que alguém diga que me ama, eu não acredito. Né? Então, para algumas pessoas, eu sinto que é muito forte essa questão aqui. Eu quero me casar. Papai, eu quero me casar. Ô, minha filha, você diga com quem? E aí, eu sinto, né, que há alguém em específico, né? Para algumas pessoas você pode ter se envolvido várias vezes em triângulos amorosos, sempre se sentindo derrotado, derrotado por não ser reconhecido. Para algumas pessoas você pode nem nunca ter conseguido firmar um relacionamento sério, né? Ou se firmou, foi uma relação, que você não se sente reconhecido de jeito nenhum, tá? E você fica aí, devo ir ou devo ficar? Porque eu não me sinto reconhecido aqui. Né? Não há troca nessa relação, mas eu preciso entender se eu estou compartilhando, né? E por mais que você queira, não sinto que é agora que você vai sair disso, né? Por mais que você queira, né? É, a coisa é, né? Então, para algumas pessoas, eu sinto que é algum projeto. Né? Alguma questão, que você quer desenvolver ou já vem desenvolvendo, mas pode ser que você não tenha ainda tido o reconhecimento das pessoas, ou você já tem, mas não está satisfeita com esse reconhecimento, né? Por quê? Porque você não se reconhece. Entende? Se eu não consigo me reconhecer, como é que eu vou ter orgulho das minhas próprias conquistas, meu amor? Não tem jeito, né?
Porque tudo é a maneira como a gente vê. E a gente vê de acordo com o que a gente sente. Se eu não me sinto reconhecida, eu vou entender que as pessoas não me reconhecem. E por mais que as pessoas me reconheçam, não é do jeito que eu gostaria. Entende? E isso faz com que você feche a porta de quem? Do receber. Do receber. Você até ama. Você até se doa, mas você não se permite receber, porque a pessoa te elogia, você não acredita. A pessoa diz que ama, você não acredita. A pessoa faz uma ação, você acha que não é boa. Você julga, você critica, né? E é só você que é ruim aqui? Não. Mas eu preciso. E é uma coisa cansativa, até de acabar a bateria. Né? Você não consegue, você desgasta nesse processo, né? Então, a coisa não é do jeito que você gostaria, por quê? Porque a insatisfação está dentro. E o processo de aprendizado é o quê? Restaurar essa autoestima. Entender, ter orgulho de si para que você possa festejar essa conquista e para que você possa fluir nesta relação, se é uma relação, se é um projeto, se é um trabalho, se é uma conquista, né? Porque por mais que você queira, não é agora que você vai sair disso. É um processo de aprendizado aqui. Entende? É um processo. Então, devo ir ou devo ficar? A escolha é sua. Por mais que você vá, por mais que você vá, volta. Por mais que você vá, volta, eu não posso fazer nada. É o que está aqui. Você que lide com isso, né? Should I stay or should I go? Qual que é a tendência? Cavaleiro de Paus, Papa, Imperatriz. Cavaleiro de Ouros. Olha. Para algumas pessoas, essa questão aqui é de ancestralidade materna. Tem a ver com ancestralidade materna aí, tá? Essa coisa de vidas passadas aí. Esse padrão tem a ver com ancestralidade. Mas é pouco, para poucos. Para a maioria, eu sinto que é questões aí de contrato que você fez, né? E não adianta quebrar esse contrato, não, tá? Porque isso aqui não é contrato que você fez com outra pessoa. Você fez com você. Você se comprometeu a aprender isso na vida. Tem como não. É. Eu ainda vou investigar, né? Porque assim, o que a gente aprende sobre espiritualidade? A gente aprende o que está escrito, sobre o que alguém já estudou, sobre o que alguém já experimentou e sobre a crença daquela pessoa sobre aquele assunto, né? Então, como eu sou uma pessoa que eu questiono tudo, eu estou no processo de experimentar essa questão kármica, essa questão de contrato, tá? Porque se eu firmei em alma um contrato com alguém, eu tenho minhas dúvidas se é possível desfazer. Né? Eu até já acreditei nisso e já falei em alguns vídeos aqui. Ah, faça uma limpeza de libertação de contrato kármico, mas eu não sei. Tá? A libertação hoje, o que eu entendo é libertação de contrato kármico é para você conseguir ter clareza de como cumprir esse contrato, tomar esse aprendizado, entende o que eu quero dizer? Não está relacionado a não quero mais brincar, rasgo o contrato, vai embora. Tá? Existe um compromisso de aprendizado e é importante que se tome consciência disso para que se faça, né? Para que se traga o aprendizado, se coloque em prática o aprendizado, né? Qual que é a tendência aqui? Cavaleiro de Paus, Papa, Imperatriz, Cavaleiro de Ouros, 10 de Espadas, Roda da Fortuna, Página de Espadas e Cavaleiro de Espadas. A tendência aqui é finalizar isso? Não é. Por mais que você queira, por mais que haja ou já pode ter havido finalizações, essa é uma coisa bumerangue, vai e volta. Por quê? Porque existe aqui um processo de aprendizado. E esse processo de aprendizado é para quê? Para você resgatar o seu poder pessoal e brilhar em todas as áreas da sua vida, seja qual for o desafio aqui. Se ele é amoroso, se ele é profissional, é para você resgatar o seu poder, aprender a ter orgulho de si. Tá certo? Para você resgatar o seu poder pessoal. E vamos lá entender, né? Se aqui, ó. Se é amor, isso aqui, entenda. Você
tem uma grande conexão com essa pessoa. Você já pode ter caminhado com essa pessoa vidas e vidas, ó, rei e rainha de paus. E você precisa trabalhar aqui esse autorreconhecimento para mudar a energia desse negócio, para que vocês vivam. Eu não vejo separação aqui entre vocês. Por mais que isso aqui seja um triângulo amoroso, vamos dizer assim, tá? E essa pessoa tenha outra pessoa, ou você tenha outra pessoa, eu sinto que há uma finalização desse processo, desse triângulo, né? Ou a pessoa prioriza trabalho, isso, aquilo, aquilo, outro. Há uma finalização dessa energia a partir do momento que você trabalha o aprendizado de resgatar o seu poder pessoal. Poder pessoal, nós estamos falando de poder pessoal. Bota a cara no sol. Tá? Qual que é a tendência aqui? A tendência aqui é haver conflito, inconstância, medo do compromisso, né? Finalização, volta, porque a vida, roda da fortuna, a vida faz voltar, né? Porque por mais que fique separado, não esquece, vigia, stalkeia, né? Aí encontra briga, aí briga, aí volta, mas o apego continua, a coisa continua, a energia está conectada, né? Vocês se comprometeram a aprender a viver bem nessa vida, e é assim que eu intenciono que vocês façam, né? Porque senão volta na outra. Então a tendência aqui é transformar essa energia. E como transforma essa energia? Desapega do resultado e vai trabalhar o autorreconhecimento. Pronto, falei claramente. Como fazer isso? Busca um suporte, né? Porque aí tá demais. Cada pessoa é uma, não é? Entenda, porque às vezes a pessoa pensa, hoje eu tô muito voltada para falar desse negócio. Às vezes a pessoa pensa assim: a Luciana, ou qualquer outra taróloga, ou qualquer outra pessoa. A pessoa faz vídeo só para vender. Olha, eu não fico aqui pedindo consulta para vocês, né? Compre minha consulta, compre minha consulta. Não. Eu tenho um propósito de levar um suporte para você crescer. Então, eu não ligo se você quer fazer consulta ou não. É do seu critério, é da sua vontade. Se sua vontade, se sua afinidade permitir, falar assim: não, eu quero fazer uma consulta com essa moça, eu vou lá fazer. Se eu assisto os vídeos dessa moça e quero fazer consulta com outra pessoa, vai lá fazer, você é livre. Entende? Eu não fico aqui atrás de consulta. Eu estou aqui doando o meu tempo, o meu amor, o meu dom para auxiliar a você a crescer e expandir. Porque quando eu faço isso, eu trabalho as minhas questões e eu cresço e expando. Entendeu? Então, o meu propósito aqui não é ganhar dinheiro, é consequência. O meu propósito aqui é aprimorar a mim mesma. E para isso acontecer, eu preciso doar isso para os outros. Então, o meu propósito é cumprir isso. E eu faço isso com muito amor e muita dedicação. A minha alegria da vida, depois da minha filha, é fazer isso. E quem é próximo de mim sabe, 90% do meu tempo é dedicado a isso. Entende? Então, não sei porque eu tava falando isso, mas é isso. Então, eu não tô aqui falando, né? Ah, como fazer isso, busque um suporte para você comprar consulta, não. Você pode buscar comigo, com qualquer outra pessoa. O que eu quero dizer é, cada pessoa é uma energia única. E não adianta eu trazer, não existe receita pronta. Não tem a pílula, compre ali na farmácia isso, ou faça esse ritual. Não existe isso. Existe, né? É claro que a gente faz um ritual para quê? Para te ajudar a clarear no seu processo. Mas o seu processo pode ter a mesma origem do processo lá do fulano, a mesma coisa, mas cada um experimenta de maneira diferente. Então não adianta eu trazer um como geral, entende? Eu até trago uma via, mas é preciso que você adapte ao seu processo. Entende o que eu quero dizer? Cascudo de novo. Cascudo de novo. E isso, né? Eu vim aqui falar, eu tô falando por quê? Porque isso toca em mim de alguma forma, porque eu ainda tenho essa questão, né? Porque, como eu já falei em alguns vídeos aqui, para quem já me assiste há muito tempo, a minha mãe tinha muito essa coisa, né? De que não se pode cobrar, trabalha com espiritualidade, não pode cobrar isso, aquilo, aquilo, outro. Isso ainda me afeta. E eu trabalho essa questão, por quê? Porque eu sei que não é isso, né?
que eu preciso ter, me sentir vitoriosa, né? Ter conforto na minha vida, né? Para que eu consiga expressar meu lado criativo, porque se eu viver na escassez, como é que eu vou expressar meu lado criativo e como é que eu permito esse canal de inspiração para trazer tantas mensagens para nós? Porque eu também aprendo aqui. Vamos que vamos! Vamos lá! Para o alto e avante! Ah, tem muito poder aqui. Nove de ouros. Três de copas, oito de espadas, seis de espadas. Sacral e mental. Dois de espadas. O que mais que eu ia puxar aqui? Eu acho que é só isso, né? Então vamos lá: nove de ouros, três de copas, oito de espadas, seis de espadas e dois. Chakra sacral e dois de espadas, né? Então, qual que é o recado dos guias e mentores aqui? É importante você trabalhar, né? Você já foi vítima em várias circunstâncias. Vítima de fato, de ter sofrido questões fortes em vidas passadas. E talvez nessa. Mas você foi, não é mais. Foi, já não é mais. A minha. Então, tudo isso trouxe em você padrões de vitimismo, de sofrimento, de dor. De que você não vale nada, de que você é pequeno, de que você não é capaz. E eu estou aqui do lado desse leãozinho para lhe contar um segredo. Isso é só uma projeção de coisas que você experimentou para que você pudesse dar valor a este poder todo que você tem. Porque você tem. Moving on, é momento de seguir em frente. Foi, já não é mais. Transforme essas formas de pensamento que trazem você tanta insegurança, tá? Porque é tempo de ter tudo o que você deseja. É tempo de resgatar o poder e conquistar. É tempo de brilhar. É tempo de ser quem é. É tempo de entrar em abundância, tá? Essa conexão, se é uma conexão, esta conexão vem te trazer esse aprendizado de alinhar masculino e feminino, de trabalhar essa energia, de libertar o que está reprimido, aprender a lidar com as partes, tá? Se é um trabalho, o mesmo aprendizado. Esse trabalho reflete em você todo esse medo. Lembre-se, foi, já não é mais. Foi, já não é mais. Aprenda a lidar com essa energia para que você possa crescer e expandir. Porque é tempo de entrar na chuva de abundância, meu amor. É tempo de curar e passar por um processo de muito mais abundância, de muito mais celebração. Você merece a celebração. Você merece. Que lindo! Acho que é isso, né? Falei tudo. Então é isso. Se você ressoou, deixe seu like, seu comentário. Um beijo grande no seu coraçãozinho. Um excelente dia e até a próxima.